Saudações. Você viu os totens perto de algumas cavernas? Tenha cuidado nesses lugares. Ouvi dizer que Sofia quase atirou em você. Deu sorte. Ela não erra. Olá. Você trouxe alguma coisa para vender? Alguma coisa útil? Tem alguma coisa acontecendo no vale. Você deve ter visto. Tem uma loba branca por aí. Eu nunca a vi, mas dizem que ela só sai à noite. Uma moeda de ferro com um lado cortado e entalhado como uma pequena garra. Talvez para arrancar pregos? Parece um tipo de mapa, mas eu não consigo ler o que está escrito.
Melhor assento da casa. Você é a mulher que veio com Jacob. Preciso lhe pedir uma coisa. Em que posso ajudá-la? Jacob me disse que você gosta de exploração. Há mais lugares antigos e tumbas por todo o vale. Você deve ter visto os avisos colocados para assustar as crianças. Não é superstição, esses lugares são perigosos. Mas eles também guardam algumas relíquias de nossos tempos áureos. Não só itens, como também conhecimento. Eu creio que precisamos desses conhecimentos mais do que nunca. Se eu fosse 10 anos mais jovem, iria pessoalmente. Mas agora, preciso das suas habilidades. Os batedores me disseram que você já entrou em uma das tumbas antigas. Poderia mostrar o que descobriu? É claro. Elas pertencem ao seu povo. Eu não tenho muito, mas tenho essas moedas antigas. Se ouro tem valor para você... Posso lhe dar um pouco por cada segredo que encontrar. Os seguidores do profeta fugiram, mas foram atacados na Síria. Bem-vinda de volta. Então, você entrou em algumas das nossas tumbas? Sim, mas não acho que tenha encontrado todas elas. Thank you.
Aurora, a médica. O caminho para Kitej foi longo e árduo. Enfermidades, doenças e ferimentos abundaram. Aurora fora uma crente treinada na arte de Hipócrates e dos grandes curadores romanos. Por causa dela, tantos sobreviveram à jornada para Kitej. É o legado dela que o conhecimento da cura continua sendo passado dentre os crentes. Thank you.
Obrigado, Lara. Nosso povo foi alertado. Isso deve dar a eles tempo para saírem de lá. Encontre-me na Vila Alta. Estou reunindo nossas forças aqui. Certo. Bem-vinda de volta. Então, você entrou em algumas das nossas tumbas? Sim, mas não acho que tenha encontrado todas elas.
lá? Quanto tempo você pretende ficar? A última tempestade não poderia ter vindo em um momento pior. Parece um tipo de mapa, mas eu não consigo ler o que está escrito. Onde está a fonte divina? Diz logo! Pare! Não machuque mais ninguém! Onde está? Espera! Espera! Tem um mapa. O Atlas. Ele mostra o caminho. Certo. Fale mais desse Atlas. Thank you.
conseguiremos manter essa posição por muito mais tempo. Se não conseguirmos bloqueá-los, vamos perder a vila. Fomos massacrados pelos nativos. Lara Croft está com eles. Muitas mortes. Soldados mortos ou espalhados. Devíamos tê-la matado. Você não tem nada para mostrar pelo seu esforço. Quem sabe ela não tem êxito onde você está falhando. Eu não vou falhar! A Trindade intervirá se você falhar. E você sabe o que isso significa. Eu sou descartável. Eles não têm interesse pela minha sobrevivência. Eu preciso do poder da fonte. E você o terá. Não perca a fé, Ana. Essa é a vontade de Deus. Nosso sucesso é inevitável. Por favor, só a encontre. Meu tempo está acabando. Cheguei tão longe e enfrentei tantas coisas. Essas últimas barreiras que tu criaste. Esses pecados que me fizeste cometer, eles devem ter um propósito. Só tu podes me mostrar o caminho. Dai-me forças para prosseguir por ela, por ti, pela Trindade. Rogo-lhe. Mostra-me o caminho. Que seja sangue, então. Fica comigo! Sinto muito. Seu povo não merece isso. É o caminho que escolhemos. Nosso dever. Nunca foi fácil. Eu sei como é a dor da perda. A Trindade não vai desistir, né? Eu duvido. Eles têm muitos recursos. E o Atlas? É um mapa antigo da cidade. Mas a Trindade não vai encontrá-lo na torre.
Boa parte do meu povo vive naquelas ruínas. Eles não estão preparados para o que está por vir. Eu posso ajudá-los, Jacob. Faria isso por nós? Ou pela sua busca? No momento, os dois são a mesma coisa. Eu irei com reforços assim que terminar com os feridos. Pois não? Estamos muito mal, Jacob. O ataque nos deixou em frangalhos. Não temos ninguém para mandar para a Acrópole. Eu sei. Vou cuidar dos feridos aqui. Mas temos que levá-los para um lugar seguro. Quando tivermos terminado, juntarei todos os que puderem lutar. Sofia aguentará até a nossa chegada. Peço a Deus que você esteja certo. Mandarei um mensageiro quando estivermos prontos. Eu preciso. Eu preciso.